Nicole. Entendeu onde é que não pode esbarrar? E papai. Entendeu, Nicole já comeu o prato todinho de comida. E agora, viu, Fátima, preparando essas frutinhas dentro da chupetinha, ficou chorando porque queria as uvas. Digo, eu comi um pratão e agora é minha sobremesa. Uva branca. A linda da mamãe. É, filha. Nicole. Não, deixa ela ficar olhando pra cá, não ficar olhando pra câmera toda. O papai tá tão bonito olhando pro papai, né, filha? Ai, não acredito que esse